Rádio Rio de Janeiro apresenta Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. Apresentação Berenice Lima. Olá, maravilha. Continuando aí o nosso programa, o nosso estudo. É, nos afinizando com a Dona Ivone, é, conhecendo o pensamento dela, é, a visão dela, o estudo dela, para gente depois, quando começarmos o estudo do livro Memórias de um Suicida, nós estarmos assim muito afinizados com a médium, que agora desencarnada no mundo espiritual, também está disponível aí para nos ajudar. Né? E nós estamos estudando o livro A Luz do Consolador, que ela escreveu. Nesse penúltimo capítulo, que se chama Página Dolorosa, ela vem falando sobre um grave problema na sociedade naquela época, que se estende até hoje a questão das crianças, as crianças órfãs. Hoje em dia, tem uma orfandade diferente da orfandade daquela época é a orfandade da criança com os pais vivos a criança morando em casa com os pais vivos, mas na orfandade. Isto acontece hoje em dia em qualquer classe social. Então, sejamos evangelizadores, vamos buscar uma casa espírita, vamos trabalhar e quando chegar numa casa espírita, tem lá a evangelização dos filhos, né, dos trabalhadores, é, do da assistência, é, tem casa que é, é tudo misturado no mesmo dia, mas tem casas que são em momentos diferentes, porque os horários da assistência é diferente dos outros horários, mas não importa, não escolha criança para trabalhar, ah, eu quero trabalhar só com criança da comunidade, não, eu quero trabalhar só com criança é, é, dos filhos, dos trabalhadores, não. Se não puder ser tudo misturado e, e mesmo quando for misturado, não faça distinção. Criança é um espírito. O Dr. Erma, que é o espírito que, no, que orienta nosso trabalho, ele diz: que quando olhar para uma criança, não veja apenas um amontoado de células ali pequeno. Não, veja um espírito que necessita de aprendizado, de orientação, de conhecimento. Então, gente, vamos correr para que a gente trabalhe em Casas Espíritas na evangelização das crianças. É, nesse capítulo, ela abordou o, o Evangelho segundo o Espiritismo, item, o capítulo 13 do item 18, é, de um espírito familiar. E agora ela está falando algumas considerações finais do que ela pensa. É, ela mesmo diz que a gente tem que ir. É, envolvendo é, essas crianças, é, para que a gente faça realmente uma, uma, uma diferença. Né? Então, é como ela diz, olha, como diz Vinícius, né, o Vinícius é um espírito que tem muitos livros editados pela FEB, que são assim maravilhosos. É, como diz Vinícius, abrir as portas do coração precisamos descerrar os ferrolhos que trancam as portas do nosso lar. Precisamos adotar os órfãos como filhos, adotar um, dois, três órfãos consoantes nossas posses financeiras. Então se a gente pode adotar, se a gente pode assumir, façamos. Se não pudermos, vamos nos vincular a trabalhos sociais que trabalhem com criança, que a gente consiga levar o evangelho, que a gente consiga trabalhar na evangelização, mas não só apenas levando o conteúdo, mas levando a si próprio, levando a a vontade para que a criança perceba a vibração do seu esforço de querer fazer uma diferença na vida daquela criança. E ela fala dessa forma, né? É dar-lhes o nosso lar, assim, salvaguardando-os do abismo em que vemos se perderem esses infelizes abandonados pela sociedade comodista e egoísta, os quais aos 12 aos 15 anos de idade são, como vemos, homicidas, entregues ao vício e a prostituição. E nós sabemos que é isso mesmo. Então, vamos investir na base. Nós precisamos ajudar para que essas crianças aprendam a ler, a interpretar, a desenvolver o gosto pela leitura. Leia para as crianças. Vá nas casas. Vá nas casas que de ajudam e leiam para as crianças. Se tiver criança na sua casa, tenha o hábito de ler. Criança não é para ficar com o celular na mão. Desenvolva o gosto pela leitura. E sabe quando é que a criança aprende a ter o gosto pela leitura? Quando ela vê os adultos da casa lendo. Porque criança ela aprende vendo o exemplo do adulto. Ela não aprende escutando as ordens do adulto. Então, vamos nós... Ter o hábito de ler bons livros, porque aí a nossa mente fica em contato com a mente de quem escreveu, a vibração da leitura se estabelece na nossa casa e aquilo começa a atingir as mentes das crianças. Então, ela diz: Pois é, bem possível que, adotando órfãos, acolhamos anjos sem o saber, como lembra o grande, o grande apóstolo Paulo em sua epístola. Aos Hebreus. Esse trechinho que ela se refere aqui ao apóstolo Paulo nessa epístola é o pedacinho do início desse capítulo, que ela tira da epístola, no capítulo 13, o versículo 1 e 2 da epístola, que Paulo escreve assim: Seja constante o amor fraternal, não negligencieis a hospitalidade, pois alguns. Praticando-a sem o saber, acolheram anjos. Então, quantos anjos é, passam é, na nossa vida, no nosso centro é, espírita, é, na nossa sala de evangelização, e a gente nem percebe, a gente só identifica criança com TDAH, criança irrequieta criança que não que é isso? Criança é, mal educada, mal criada. Nós somos adultos. Então, no nosso trabalho, nós trabalhamos com 200 crianças da comunidade. Ora, nós somos os adultos, quem tem que desenvolver técnicas para conduzir aquelas crianças somos nós. Quem tem que desenvolver o amor, para o acolhimento somos nós e quem está tendo essa oportunidade somos nós também. Então que façamos um serviço bem feito, né? E aí a Ivone fala: façamos isso, irmãos; façamos isso, irmãs que não irmãs que não podem ser mães ou que se tornam neurastênicas pela falta de uma ocupação objetiva e nobre. Façamos isso. Como agradecimento ao Cristo de Deus, que nos retirou dos crimes de outras encarnações para os trabalhos do bem que hoje desejamos realizar. Então, ela se refere aqui para as pessoas que, que gostariam de ser mães e não conseguem, se dediquem as, aos filhos de outras mães. Quem teve é, pais complicados que se sentiram maltratadas, injustiçadas, desrespeitadas na infância, passe para as crianças de hoje esse, esse vínculo de: olha, eu vou fazer para essas crianças o que eu gostaria de ter recebido quando eu fui criança. E aí, assim, nós vamos tirando a mágoa do nosso coração e vamos fazendo um trabalho, desejando para o outro aquilo que a gente gostaria de ter recebido, desejando para o outro aquilo que nós queremos para nós mesmos. E aí, quando ela fala, muitas pessoas que se tornam neuroastênicas pela falta de ocupação muitas pessoas se tornam depressivas, isoladas, tristes, muitas vezes relacionada à questão da saúde propriamente dita e outras é apenas pela falta de uma ocupação objetiva é apenas a a, a o não fazer nada o desocupado o a futilidade do tempo causa depressão causa uma tristeza profunda então, vamos buscar ser útil. Busque uma casa espírita, busque o nosso trabalho. Nós temos um trabalho gigante que nós precisamos de tanta ajuda. Nós e todos os trabalhos no bem precisam de trabalhadores que façam a diferença. Não pode ser todos os dias, que seja um dia. Não pode ser um dia inteiro, que seja uma hora. Mas se doe. Ajude financeiramente. Nós temos a rádio. Olha, nós precisamos muito dessa rádio. Então nós precisamos estar vinculados a mecanismos de manter a rádio no ar, porque a rádio, ela é uma farmácia, cada programa aqui é um remédio para a nossa alma. Então se vincule a trabalhos no bem, se doe, ajude financeiramente, se não puder pessoalmente, se não puder financeiramente, dedique mentalmente, faça cultos Orações específicas para os trabalhos no bem. Mas participe. E a Ivone encerra esse capítulo falando assim: E teremos, por certo, prestado um bom testemunho de obediência e amor à lei de nosso Pai que está nos céus. Então, esse trabalho todo é importante para nós. Porque na hora que a gente faz um trabalho no bem. A primeira pessoa que recebe a primeira vibração desse trabalho somos nós mesmos. Porque o que a gente pensa, o que a gente idealiza, nasce de nós, vibra em nós, passa por nós para depois ir ao seu destino. Então, quanto mais a gente se vincular, melhor para nós. Então, que a gente fique muito ligado para aceitar os convites do Trabalho no Bem. O próximo capítulo, que é o último capítulo desse livro, né, A Luz do Consolador, é, se chama Depois do Calvário. E aí ela conta, começa assim: O evangelista Lucas, erudito autor do livro Atos dos Apóstolos, que integra o Novo Testamento de nosso Senhor Jesus Cristo, não esclarece em suas páginas o nome de certo aleijado um pobre inválido que em Jerusalém todos viam posto a uma das muitas portas de ingresso do grande pátio do templo chamada porta formosa implorando tristemente a caridade pública então ela se refere aqui a essa passagem do Evangelho e ela diz nestas divagações que oferecemos aos jovens estudantes do Evangelho para recreio e comentários durante o serão no lar, chamaremos pobrezinho aquele nosso irmão. Então ela vai contar essa, essa historinha, né, dessa forma. E ela diz: Nasceu o pobrezinho, enfermo e estropiado, crescera sobre a humilhação da anormalidade física e a angústia de irremediável pobreza, que o forçavam a viver da compaixão dos corações bem formados, os quais o agraciavam com esmolas e favores. A esse infeliz jamais fora permitido participar dos folguedos infantis, porque, frágeis, mirradas pela doença, Anormais, suas pernas desde a infância lhe haviam negado o prazer de se poder unir aos demais jovens para as correrias incansáveis. E depois, feito homem, incapacitado para o trabalho, nada mais lhe restaria senão a conformidade com a miséria e as insuperáveis amarguras de que se via rodeado. Resignando-se ao destino dele, fazia um grande sofredor. Os fiéis israelitas que acorriam ao templo para o seu culto a Deus passavam indiferentes, sem lhe prestarem a devida atenção, ou lhe atiravam por mão esquálida e tremente pequenas moedas que o pobrezinho agradecia com os olhos tristes o coração acomodado às dores e humilhações de todos os dias. Certa vez, contando ele já a idade adulta, apareceu em Jerusalém, provindo da Galileia, um jovem a quem chamavam Jesus Nazareno. Desse jovem soubera ele, por intermédio de outras vozes, que sob o contato das suas mãos protetoras e generosas, os cegos recuperavam a vista, os paralíticos caminhavam, os coxos se levantavam, os leprosos se curavam, os loucos recobravam a razão e até os mortos ressuscitavam. E todos os deserdados e desgraçados eram beneficiados e consolados. Ouvia dizer também que esse nazareno amoroso e bom, nascido na cidade de Davi, era o Cristo de Deus, anunciado pelos profetas antigos, o Messias que viria para a redenção das ovelhas de Israel, ensinando uma doutrina toda nova de amor e de perdão. E desejou, então, igualmente, conhecer um moço de Nazaré. De quem diziam também maravilhas na esperança de, como os demais enfermos, também ser curado daquele estropeamento que o martirizava desde o berço. Para isso, se lhe diziam que Jesus Nazareno perambulava por aqui ou por ali, na Judeia ou pela Galileia, lá se ia à sua procura penosamente se arrastando através das estradas rudes, segurando-se às muletas, exausto e aflito sob o rigor do sol, das pedras e da poeira dos caminhos. Mas a multidão, ávida da presença do querido mestre, interceptava-lhe os esforços, impedindo-o de aproximar-se dele para suplicar também a celeste dádiva como faziam tantos. Compadeste de mim também, Senhor, Filho de Deus vivo, às vezes, as brisas refrigerantes dos lagos tranquilos, ou as vibrações das colinas, onde o moço gostava de se deter, a fim de orar ou discursar, ensinando aos simples e de coração manso a doutrina redentora. Traziam até os ouvidos atentos do pobrezinho o eco sedutor da sua voz sublime, a qual calava tão bem no âmago do seu ser que era como se esperanças irrompessem das profundezas da sua alma em jorros reanimadores, enternecendo-o depois até as lágrimas. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados os que se humilham, porque serão exaltados. Vinde a mim, vós que sofreis, e eu vos aliviarei. Pedi e dar-se-vos-á. Buscai e achareis. Batei e abrir-se-vos-á, porque todo aquele que pede, recebe; o que busca, acha; e a quem bate, abrir-se-á. Durante três anos, aquele Messias divino perlustrou as pobres terras da Galileia, da Judeia e até da Samaria, curando, animando e servindo a quantos encontrava em seu caminho, mas ao coxo da porta formosa jamais fora possível apresentar-se à sua frente. E esperava, esperava sempre a oportunidade que tardava tanto. Até que surpreendeu a tragédia inominável. O jovem nazareno fora, fora preso por deliberações do Sinédrio, o grande tribunal religioso de Jerusalém, supliciado e morto na cruz entre dois malfeitores vulgares. Ainda assim, desejar aquele rapaz pobrezinho subir também ao calvário, com aquela multidão que o acompanhava o condenado. Vê-lo, conhecê-lo ainda, que somente à distância contemplá-lo, ainda que a hora da suprema agonia nos braços da cruz." Mas nem isso lhe fora também possível. Suas pernas negavam resistência para a escalada penosa sob o rigor do sol. E ninguém encontrou bastante amorável e caridoso para lhe auxiliar o intento, amparando-o até aos pés da cruz. Então, Recolheu-se resignado à desolação de sempre na Porta Formosa, certo de que outro não fora o destino que trouxera ao vir ao mundo. Mas o Nazareno crucificado não esquecia aqueles que depositavam esperança no seu amor. Algum tempo depois do drama do Calvário, lá estava ainda o jovem pobrezinho, sentado junto da porta formosa. De sua alma, porém, fugira a presença que um dia o arrebatara de se tornar sadio e ágil. Mas eis que, numa tarde inesquecível, além, caminhava dirigindo-se ao templo por aquela mesma porta, dois vultos masculinos dois varões cujos semblantes como que irradiava simpatia eram eles um jovem de cerca de 20 anos de idade apenas belo de cabelos longos pelos ombros por nome de João Benzebedeu Filho de Zebedeu, e outro de idade madura, apresentando cerca de 43 ou 44 anos, chamado Simão Bar Jonas, mas apelidado Pedro. Ambos antigos pescadores da Galileia, amigos dos mais íntimos e companheiros fiéis do nazareno supliciado. Aproximaram-se mais e mais e agora já subiam as escadas da Porta Formosa. O jovem pobrezinho fitava-o singularmente atraído e, quando viu que os dois estavam à sua frente, estendeu a mão trêmula e esquálida na súplica humilhada para esmola do corpo, como a todos que por ali passavam fazia di diariamente. E ele disse Senhor, tem compaixão deste pobre que te pede uma esmola. Os dois pararam, sentindo que algo extraordinário se iria passar naquele instante, comovido, o coração exaltado por uma chama celeste, como se das amplidões do infinito o Divino Mestre o impulsionasse com as sub suas sublimes virtudes. Pedro descansou o olhar no jovem pobrezinho, juntamente com João, o discípulo amado, e disse-lhe. Olha para nós. O rapaz falou: Estou olhando, o Senhor. Então Pedro falou com vigor e convicção, e sua voz, repercussão possante de uma ordem celestial que se desdobrava, infiltrando-se para meandros físicos e psíquicos do enfermo, vibrou, imperativa, qual choque poderoso que a este sacudisse para as alvoradas de uma vida nova. Pedro falou: Não temos prata nem ouro, e por isso não te daremos uma esmola, mas o que temos, isso te daremos. E em nome de Jesus Cristo Nazareno, levanta-te e anda. E acrescenta Lucas, que de um salto o estropiado se pôs de pé e balançando no ar as muletas, agora inúteis, louco de alegria e de felicidade, entrou no templo, louvando a Deus, sendo todos ali que se achavam Testemunhos oculares do sublime feito que, em nome de Jesus Cristo Nazareno, o seu apóstolo acabava de realizar. Então, meu amigo, se cultivares os dons da alma na fé, sem dúvidas, e na renúncia ao mundo para a comunhão com as forças superiores do Alto, das quais é Jesus o generoso distribuidor, se amares a beneficência através dela, desejares socorrer e servir o teu próximo sofredor por amor àquele próprio Mestre Galileu, a quem tanto devemos tal como Simão Pedro que o amou até o sacrifício, um dia poderás também dizer a um coxo ou a um estropiado, em nome de Jesus Cristo, levanta-te, Ana e o Nazareno virá a ti, beneficiando o sofredor hoje por teu intermédio. Como ontem, por intermédio dos seus apóstolos. Isso, essa nota é um trecho do Aníbal Silas que ele fala para todos nós. Então, vamos aproveitar, findando aqui o estudo desse livro, A Luz do Consolador, e colocarmos em prática o Evangelho de Jesus. E muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida.